Hoje a gente vai fazer o impossível. Vamos zerar o Laser Dash lendário, beleza? Se você for novo, se você for nova, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, tá bom? Deixa aquele likezão insano, metinha pra esse vídeo é de 1000 likes, beleza? E vambora, sem mais enrolações, partiu! Ah, antes de mais nada, família, já usa o código lookzinho na loja pra dar aquela moral, tá bom? Bota lookzinho lá na loja. Família, vamos lá, beleza? Primeira partida... Mano, primeira partidinha, se começar zerando, é top, hein? Bora, mano. Seria lucro. É 6 minutos, né? 6 minutos? Eu acho que é. Tropa, só eu que gostei muito desse mapa, velho. Se você curtiu, comenta aqui, tá ligado? E vamos subir a hashtag volta torneio, velho. Mano, não esquece. Hashtag volta torneio. Vamos, EP4. Tropa, eu acho que eu não vou falar muito nesse vídeo, porque eu vou mais focar, tá bom? Porque eu quero muito zerar esse Laser Dash. Eu quero ver os que vai vir, sabe? Bora. Foi uns bloquinhos diferenciados, eu não cheguei muito, não sei quanto tempo que eu peguei, mas até onde eu cheguei vi uns bloquinhos diferentes. Será que tem uns bloquinhos novos, tipo, bem diferente? Mano, acho que o único bloco diferente mesmo que eu vi assim até onde eu cheguei foi só uns espinhos com uns lasers grudados. Espinho com laser, né? Pode ir pá. Vamos lá, tropa. Até onde cheguei. Só os piores problemas mesmo é esse laser azul aí, mano. É, mano, laser azul quebra. Oh, e essa skin aqui, velho, ficou muito bacana, né? Top, combinou demais com esse mapa. Demais, caramba. Minha preferida dessa atualização. Sua preferida? Uhum. Sem dúvidas, muito lindo. GG. Bom que agora tem um tempinho ali do lado, né, mano? Você nem se preocupa. Cara, aquele tempinho ali, a Skullpelle salvou, viu? Ai, caramba. Ih, já foi 4. Tá, beleza. Família, é isso. Primeira partida, 1 minuto e meio. Mano, deu muito ruim. Mas bora pra próxima. É vapo. A gente tá nas primeiras, mano. Tô me se aquecendo ainda. Vamos que vamos, EP4. Agora vai. Agora vai. Isso aqui vai. Você percebeu, Lu, que esses... Que agora tem... Lá no lobby tem agora, tipo, meio que uma... Tipo, uma aba onde tem os recordes dos mapas de corrida. Mano, muito top. Eu vi que da hora, mano. Então, agora vai ter disputa disso aí, mano. Se os caras... Dos caras querendo fazer no melhor tempo. Uhum. Seria base se o jogo desse recompensas por isso, mano. Sei, né? Seria legal, hein, recompensa, velho. Recompensa no final do... Do mês, né, e tal. É, do passe, talvez. Tipo, resetar o passe, resetar os negócios juntos, sei lá. Seria bacana. Bora. E seria um incentivo também, né? Eu não reparei, eles tiraram um top de coroa e troféu? Mano, eu não vi. Pior que eu não vi, acho que não. Continua igual, só que eles só adicionaram isso ali. Tomara, velho. Eu ainda tô top de troféu. Você acha que eles deveriam, tipo, reiniciar o top, velho? De mês em mês? Mano, seria bacana, velho. Você acha que ficaria legal? Não sei, acho que não, né, mano? Porque daí... Você acha que não? Todo trabalho da pessoa que ela já jogou ia ser... É. Tipo, mas você diz as coroas? Não. Só o top, sabe? O top resetar. Ah, tá. Ai. Acho que sim, mano. Acho que sim. Mas daí os troféus ia manter na conta, essas coisas aí, né? Sim, sim. Só tipo, não, zerar o ranking. Aham, sim, sim. Aí deu. Nossa, velho, que susto. Ih, piscou. Vai vir, vai vir. Veio. Nice. Quase 10 minutos. Joga tranquilinho, ó. Que time você torce, CP4? Vasco. Pera aí. Você tá querendo me dizer que o grande CP4... Que é vascaína, pô. Perdeu não, de... Não, relaxa. Perdeu de 4-0 pro Criciúma, mas nessa aí mesmo. Uma em casa, fi. É isso. É. Mas tá em pé. Mano, meu Deus. Piscou. Boa. Velho, é que você não viu o que eu fiz aqui. Depois você olha no vídeo, na moral. Tá. Piscou à esquerda? Ah, não. Aqui eu não vou morrer igual, não, velho. Pelo amor de Deus. Ô, Topo, a gente ainda tá se acostumando com o mapa, tá ligado? Vamos com calma, família, vamos com calma. Vamos com calma, já estamos na metade da zerada do mapa, tá? ZP, já foi metade. Mas será que é 6 minutos pra zerar?
Eu espero, mano. Piscou esquerda? Ó, piscou esquerda. Eu passei aqui por cima. Boa. Mano, de verdade, Laser Dash é um dos meus mapas preferidos, mano. Esse daqui agora, meu amigo. Né, mano? Direito. Nossa, eu amei, velho. Não estoura. Boa. Nice. Nice, sim, nice. Coitado. Eu vou fazer o básico, mano. Não sei se quero bater nos espinhos, não. É, aqui no espinho não compensa. Aham. Uhum. Piscou a esquerda? Ah, não, piscou não. Baixo. Ah, é, pode ir baixo. ZP4, a gente tá muito bem, velho. Uhum. É pra aparecer o cronômetro nos 5 minutos, mano. Então, vamos se ver, for vamos seis... ver. Não, ZP, dá pra voltar. Ah, boa. Deu bom. Nossa, veio dois. Que da hora. ZP, ZP. Tá voltando? Ai, família, 4 minutos e 13, tropa. A gente foi muito bem. Família, quase... Zeramos, tá ligado? 4 minutos e pouco, mano. Cara, resolvemos recrutar o Notícia, mano. Chamamos o Noticiazadas aqui pra participar, beleza? Opa. E a Linda tá sem microfone, rapaz. E a Linda tá sem microfone, mas vambora. O Notícia do BTA, velho. Esqueça tudo. Olha, vai mandar um emotezinho aí pra cumprimentar vocês, boa, né? Boa, manda boa. Aí um emotezinho, Notícia. Deixa o like pelo Notícia, família. Aí, ai, Notícia, peludo. Bora, rapaziada, já estamos no recorde. 38 boa. Segundos já. Não, esse aqui é recorde. Recorde, mano. Beleza. Ó, oh, Notícia. Ai, Notícia. Pega. Passei pela direita. Acho que tem um time exato, né, que os... O laser azul começa deve a... Deve ter, mano. Deve ter. Quer ver? Vamos cronometrar, ó. CP4, não morre, mano. Vamos lá, velho. Só jogar suave, fi. Joga tranquilo. Quem que morreu nas 4 minutos? Eu ou você? Foi você. Ah, não. Fui eu. Foi a de 4 minutos 13, fui eu. Uhum. Opa. Ah, 1 minuto e 20, sim. Acho que é nos 1 minuto e 30. É, 1 minuto e 20 não veio nada de laser azul ainda. Uhum. Uhum. 1,5. Ô, louco, velho. Esse daqui tá demorando pra vir. Não, não piscou então. Oxi, não tem problema. Aí, esquerda, piscou, esquerda. 1,45, uhum. Piscou por aí. 1,45, vamos ver na próxima. Ó, que dá pra fazer a burlinha, hein? Ah, e nem brinca, mano. Direita. Beleza. 2 minutinhos, mano. 2 minutinhos. Não estará, não estará. Eu morri. Boa. ZP4. Morri, aí. Eu percebi, velho. Direita. É. Vai passar nas cal, vai passar nas cal. Esquerda. Boa notícia, já pegou a manha já, filho. Não, não. Beleza. Rapaziada. Esquerda. Esquerda. Pode cair, Notícia, pode cair. Ah, boa. Eu achei que ele pegava. Direita. Direita, boa, boa. Esquerda, esquerda. Não, não. Não, não, não. Esquerda. Deve estar certo. Tá tranquilinho, tranquilinho. Boa notícia, é isso, mano. Vamos continuar assim, velho.
Beleza. Deu boa? Deu boa. Tá quanto? 3,45. Mano, essa daqui tá muito boa, meu lindo. Vamos continuar assim, não, tropa. Nossa, quase que eu achei você morrendo. Meu Deus. Relaxa, eu abri esse descaro. Ah, piscou? Não. Essa nem vi, velho. 4 minutos, mano. Só os dois. Boa. Beleza. Piscou? Direita. Beleza. É isso, tropa. É isso, tropa. Vai faltando. Tô passando as capas. Opa. Tá quanto? Mano, 4,50. Alguém que tá o 5 aí, vamos ver se vai aparecer o cronômetro. Vamos ver se vai aparecer o cronômetro, família. 5 minutos! Apareceu! Apareceu. Beleza. Caramba. Boa. Não piscou ainda, mano. Não piscou, essa tá perfeita. Piscou à esquerda. Beleza. Cuidado, notícia. Não, notícia! Não, meu Deus! Cara, essa daqui não. Foi muito boa, tá ligado? 40 ai, segundos, cara. Família! Quase! Tropa, a gente quase conseguiu zerar, mano! Faltou pouquinho, tá ligado? Cara, mano, percebi que o Notícia é muito bom nesse mapa, Notícia do céu! Tá maluco? ZP, na moral, eu com você fizemos 4 minutos, eu com Notícia foi 5. Essa aqui é zerada! Essa aqui é zerada! Mano, 4, 5, 6, tá ligado? Família, se você tá assistindo esse vídeo até aqui, velho, não deixou o like ainda? Pô, mano. Deixa aquele likeão, beleza? 1000 likes. Mano, metinha de 1000 likes, tá bom? E, cara, comenta aí, rapaziada, se você tá ansioso pro lançamento desse mapa, tá bom? Beleza? Bora, CP4, é isso, mano. É isso. Se você como vai é se... Que... Comenta aí se você vai querer zerar esse mapa ou não, tá bom? Oi? Aí dá pra... Já... 1 minuto e 45 já dá pra saber quando que o laser vai piscar, isso. Mano. Rapaziada, vocês que estão assistindo o vídeo, mano, vocês têm o benefício, o privilégio, beleza? De... De pegar os truques e os... E os melhores... Melhores burlas aqui do novo mapa, Laser Dash Lendário. Com 1 minuto e 45, os lasers da pirada começam a piscar, beleza? E aí, vai passar um laser azul no mapa. Mano, quando vir esse laser azul, você não pula, tá bom? Eu sei que o dedinho vai ser nervoso pra pular, mas não pula. Ó, daqui 10 segundos ele aparece. Boa. ZP? Oi, tá aqui, tá aqui. Boa. Ó, bomba, cuidado. Não estará. Aí, apareceu, só ficar aqui em cima. Ó, só ficar aqui. Tá vendo, tropa? 1 minuto 45, apareceu o laser azul. É só ficar parado, mano. Piscou. Boa, fiquei parado. Relaxa, relaxa, que tá mec. Beleza. Boa. Só. Mara. Tá suave aqui, boa. O Notícia morreu. Beleza. Tá, calma, ZP, é nóis, mano, é nóis, velho. 2 minutos e 14, é. Bora. Piscou, direita. Boa. CP, na moral, mano, não, não trola, velho. Bora. Esquerda. Tropa, vou ficar um pouquinho quieto, velho, pra gente se concentrar, mano. Veio esquerda, esquerda. Aham, relaxa, tô aqui. Boa. Boa.
Mano, metade já foi ZP, falta metade, direitinho. Uhum. Mano, só metade. Boa. É isso, família. 3,5, mano. Esquerda? Ah, embaixo, embaixo, embaixo. Não, foi embaixo, foi embaixo. Boa. Opa! Nossa. FPS caiu bem na hora, mano. Relaxa, mano. 4, hein? Quase 4. Direita? Ah, FPS caiu, velho. Juro. Você morreu? Voltei. Boa, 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 ZP. Veio esquerda de novo. Ai, relaxa, volta. Nossa. Ai. Beleza. Nossa. GG. É isso, família. É isso, família. 4,20. Daqui a pouco vai vir dois azul. Uhum. Quanto tempo é mesmo? Você lembra? 6. Não. Os dois, dois azuis, pô. Não lembro, não faço ideia. Já esqueci, mano. Boa. Família, 4,40. Mano, eu não vou falar nada. Aparece a câmera já, já. Boa. Irmão, o cronômetro apareceu, ZP, o cronômetro. Ei. Bora. Esquerda. Beleza. Direito. Boa. 30 segundos, mano. Direita. Esquerda. Não. Não acredito. 5,43, mano. Não acredito. Família, faltou 16 segundos, tropa. É isso, tá ligado, velho? É isso. Mano. O videozinho vai ficando por aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve, deixa o like, compartilha, tamo junto, é nóis. Infelizmente não foi dessa vez que a gente conseguiu zerar, beleza? Mas, cara, vambora! É o Luke sem neve, dá um tchau pro vídeo. Valeu, rapaziada.